Salve galerinha do YouTube, vamos continuar aqui com Arduino. A gente vai estar fazendo uma animaçãozinha aqui, usando o display 8x8, utilizar a biblioteca LED Control, criar aqui o nosso objeto, né? Ele já vai estar inicializando os pinos A5, A4, A3, vai ser um display só, ok? Aqui eu vou iniciar ela mx.shutdown como falso, né? O display vai estar ligado. Vamos controlar o brilho aqui, eu vou colocar com 8. Vou colocar o nome do display, né? Como a gente só tem um, então é o 0. Vou setar aqui um dos pinos do Arduino, pino 2 como saída, para a gente colocar o nosso falantezinho lá, ok? Deixa eu criar logo uma variável para o nome do pino, belezinha, chamar de speak. E aqui embaixo eu vou pedir para acender os LEDs de uma coluna. Essa função aqui é bem legal. Deixa eu criar um nome aqui também para o nosso display, chamar ele de disp, para não ter que ficar colocando esse zero aí, né? Vizinha, começar na primeira linha, eu vou criar uma variável de tipo byte, onde for zero vai ficar apagado, onde for um vai ficar aceso. Só colocar o nome da variável aqui, embaixo eu vou colocar um segundo de atraso, que é disp, né? E vamos fazer um teste. Tá aqui o nosso Arduino configurado, né? Com os pinos corretos, ali falantinho. Eu vou colar o código e vamos testar. Joia, joia! Ele funciona meio que invertido, né? Depois a gente dá um jeito nisso. Bom, aqui eu vou fazer um mapinha de como funciona, né? Onde for um, a gente faz o nosso desenho, ali por uma casa e ali por uma casa. É isso aí, é isso que ele vai exibir pra gente. Deixa eu catar aqui o desenho de um personagem. Onde tiver um vai estar preenchido, vai estar o LED aceso. Dessa forma a gente faz o desenho que a gente quiser, né? É bem simplesinho. Isso aqui tá errado, deixa eu apagar. Criar aqui um vetor, a gente vai colocar todo o corpo do personagem, né? São 8. Então vou criar um laço fora aqui, de 8 linhas, começa com 0 e vai até 8. Linhas mais mais. Fechar aqui. E na função eu vou começar pela linha e vamos configurar com o que tem em linha dentro do vetor. Belezinha? Dessa forma ele vai desenhar o nosso personagem. Se eu colocar esse ponto e vírgula aqui, senão não vai funcionar. Agora está tudo de cabeça para baixo, né? Bom, tem um jeito bem fácil de corrigir isso. Ao invés de digitar tudo outra vez, eu simplesmente coloco 7 menos a linha. Ele vai começar do máximo e vai voltar para o mínimo. Vamos fazer um teste aí. Bacaninha, bem simples. Está resolvido aí o problema. Joia, joia. Agora a gente vai criar uma matriz de 8x8 para a gente poder colocar vários personagens aí, várias figuras que a gente quiser. Para adicionar, é só copiar o vetor e colar assim, né? Tem sempre que ser separado por uma vírgula, menos a última. A última finaliza. Então aí as nossas 8 figuras. A matriz é 8x8, eu posso colocar até 8 personagens. Ok? Bom, vou criar outro laço fora agora. Ele vai contar aí as nossas figuras, né? Nossas imagens. Vão ser 8 imagens. Então vai fazer 8 vezes o que está aqui dentro. Figura eu vou aumentar ali, né? Chamar de imagem. Imagem. E eu vou colocar o delay aqui em cima. Ele vai mostrar a figura, vai esperar, vai mostrar outra, vai esperar e assim por diante. Vou fazer um teste aí. Se eu afastar o ângulo do personagem, ele fica mais claro, né? Mais nítido. Belezinha? Agora a gente vai mudar a face deles.
Vou criar uma variável aqui chamada face, ela vai ser igual a 2. Vão ter duas imagens, né? Eu coloquei imagens diferentes do mesmo personagem. Então eu vou dividir aqui por 4, vai ser 4 figuras. A primeira vai estar repetindo pela 5, a segunda vai estar repetindo pela 6 e assim por diante. Vai estar pulando de 4 em 4. Para isso eu vou estar adicionando aqui imagem mais a nossa face, né? Vezes 4. Então ele vai pular de 4 em 4 imagens. Vamos fazer um teste. Belezinha, ó. Tá animando nossos personagens, né? Claro que você tem que desenhar as animações. Dá para fazer com mais animações aí. Estou só mostrando como uma forma. Então a gente agora vai criar uma variável chamada turno. Ela vai ver quantas vezes a gente quer que a imagem seja repetida. Pode ser 20 ali. Eu vou colocar só 2 aqui, né? Só para a gente fazer um teste. Vamos ver. Joia, joia. Está animando aí. Está fazendo duas vezes o que a gente pede. Belezinha, a gente ouviu o som ali do Space Invaders, agora a gente vai colocar som na nossa animação. Lembrando que o som do simulador aqui é bem ruizinho, né? No Arduino fica bem mais legal, mas eu vou fazer assim mesmo. Bom, eu vou criar aqui uma variável chamada frequência, né? Vou abreviar aqui, vão ter 4 sons, as frequências do Space Invaders, pelo menos que eu peguei aqui, 120 Hz, 112 Hz, 100 e 140. Belezinha? Então a gente vai estar aqui embaixo, em cima do delay, vamos colocar a nossa função tone, enviar ali a variável do falante, e aqui a gente vai colocar a nossa frequência, nosso vetorzinho lá de 4 posições. A velocidade vai ser de 200, e vamos fazer um teste aí. Belezinha, o som 0. É o primeiro som. Eu quero que ele toque todos os 4. Se eu colocar 1, 2 ou 3, ele vai tocar os próximos, né? Como é que eu vou fazer isso? Aqui dentro do vetor, a posição 0 é o primeiro, depois o seguinte e o seguinte, né? Então eu vou colocar a nossa face. Ela vai ser 1 ou vai ser 0, né? Vai ser 0 e 1, 0 e 1. E vou adicionar ao turn vezes 2. Então, beleza. A primeira vez tudo vai ser 0. Então a face é 0 mais turn, que é 0 vezes 2, vai dar 0, né? Ou seja, 0 é o nosso primeiro som. Ok? Depois eu vou trocar de face. Vou para a face número 1, que é a próxima. Então 1 mais 0 vezes 2 é 1. Então vai para o nosso segundo som, som 1. Depois a face vai voltar a ser 0. E o nosso turn vai passar a ser 1. 1 vezes 2 é 2. 0, 1, 2. É a nossa penúltima. Beleza? Depois a nossa face vai passar a ser 1. 1 mais 1 vezes 2 é 3. Vai ser o nosso terceiro som. 0, 1, 2 e 3. Ok? Vamos fazer um teste para ver. É isso aí, galera. Pena que o som tá bem ruinzinho, né? Por causa da captura aqui. Mas o pessoal deu para entender aí. Fazer suas animações. Não precisa ser só nesse display, né? A gente pode usar em displays grandes. Pode usar LEDs grandes, fazer montagem. Muita gente na internet fez essas animações com LEDs grandes, né? Vou mostrar uns exemplos aqui. É claro que esses daqui são RGB, mas a gente pode fazer com duas cores também, não tem problema. O Tetris, por exemplo, Space Invaders, o joguinho da cobrinha, etc. Não precisa ser colorido, beleza?
Espero que o pessoal tenha gostado aí. E até a próxima aí, galera. Valeu!